Fala pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo do Robôs Brasileiro. Se você não for inscrito no canal, lembrando, tem sorteio de robôs e armas todo sábado às 19 horas em live, então ativa o sininho para não perder. E bom, pro vídeo de hoje, vamos estar jogando com um Nemesis. Sim, tá aqui um robôzinho, né, que não é muito falado. Eu não vejo ninguém fazer vídeo desse robô, né, pouquíssimos vídeos que eu já vi. Faz muito tempo que eu não jogo com ele, vou ser sincero pra vocês, tá? Faz muito tempo mesmo. E a gente vai estar testando ele hoje na campeão, né? O piloto dele, Sovereign Voice. A habilidade dele dura mais tempo, 25%. E a habilidade a gente está usando, especialista em armadura, dom da rua, piloto cauteloso. Só faltou um trapaceiro mesmo, pra a gente poder usar várias vezes o módulo ativo, tá? E módulo ativo que a gente tá usando, Phase Shift. Vocês vão ver que esse robôzinho até que é bem versátil. Ele não tem muito poder de fogo, né, como vocês podem ver. Só tem duas armas média, que não é lá grande coisa, né. É, no caso, se você for usar esse robô, as armas precisam estar muito upadas para poder dar um resultado legal, tá? Porque como é só duas armas média, então precisa estar bem upadas mesmo. Dependendo da sua liga, tem que estar um pouco mais upada do que o normal, por causa do baixo poder de fogo desse carinha. Mas, em comparação com isso, ele é bem chato na questão de escudo, viu? Ativa o escudo toda hora. Bom, sem mais enrolação, simbora de gameplay. Vamos começar aqui, certo? Já vamos sacar o nosso Nemesis. Eu vou avançar naquele farol ou eu vou no corredor? É, vou avançar no farol. Eu acho que não vai dar tempo de eu pegar, porque vão chegar na frente. Ele tem até que bastante vida, né? Por ser um robô que tem um escudo roxo, no caso. Normalmente os robôs com escudo roxo têm pouquíssima vida. Mas esse carinha até que tem bastante vida comparado com os outros. Bom, tem um maluco ali, beleza. Eu vou tentar pegar esse sinal aqui da esquerda. Tem um maluco aqui também. Ah, é um... esqueci o nome dele. É um... Nether. Lembrei. É um Nether. Beleza, ele vai de vala. Boa, foi. Foi de vala pro Retribution, hein? Pra quem não sabe, tá, gente? Esse carinha aqui tem uma arma embutida e ele ativa um escudo. No caso, a arma embutida dele é um lança-míssel. Como se fosse aí uma Tulumbas, né? Bem parecido com uma Tulumbas. Ele tem um lança-míssel em cima e dois lança-míssel nas lateral. Deve ser por isso que ele tem pouco poder de fogo, né? Deixa eu pegar esse farol aqui que ninguém tá pegando. Então, bora pegar. Boa. Pegando o farol aqui. E vai vir uns maluquinhos aqui pelo jeito, ó. Tá vindo ali pela esquerda, mas eu vou recuar. Eu vou esperar ele avançar no farol. Se alguém for avançar no farol, né? Pra mim poder deletar. As armas eu tô usando uma Dumper e uma Dissenver, né? Tem que colocar arma forte, senão não dá muito resultado. E vamos deletar aquele carinha lá do farol. Toma, míssil. Matou? Morreu pro míssil ou não? Ixi, trouxe um coleguinha. Trouxe um... como que é o nome dele? É o Mender, Ultimate Mender. Já tô esquecendo também o nome dos robôs. Ó, ele vai morrer. Ele vai morrer... morreu? Boa. Não, esse aqui é o Mender normal. Ó, lá vem, ó. Opa, não vai me acertar não. Quase a gente tomou uma ripada. Se eu não presto atenção ali naquele Reaper, né? Quase que a gente leva uma ripada. Boa. Eita, agora sim o Ultimate Mender. Lá vem o Ultimate Mender. Só que esse Ultimate Mender, vocês vão ver que ele tá bem chato, viu? Ele não consegue matar a gente, mas a gente também não consegue matar ele. Quando a gente aplica o efeito zumbi nele, ele ativa o Phase Shift e anula tudo. Ah lá, viu? Como vocês podem ver, ele fugiu até do nosso Retribution, né? E aqui a gente vai brigar por causa desse farol, né? Que eu não vou deixar o farol pra ele. Eu vou pegar o farol e se ele vier pra cima eu vou retribuir também. De aproveitar que eu já vou carregar uma nave aqui. Boa, eu vou usar pra recuperar a vida. Ali, ele foi pra lá. Ele vai usar o Phase Shift agora, quer ver? Vamos ver se ele vai usar. Deixa eu ver, ele tá lá no cantinho. Ele tá se escondendo. Opa, eu acho que ele tá recuando pra gente, hein? Eu acho que ele está recuando pra gente. Deixa eu matar um mano lá no alto. Ele tá boiando lá, né? Eita,
É, alguém jogou a nave Kelnimi. Não sei, eu deve ser o Mender lá que mandou essa nave na gente, tá bom? Não vejo muito dano não, mas tá bom. Eita, lá aqui na minha esquerda, direita, na minha direita tem um Dagon. Boa. Ó, como vocês podem ver, né? A gente ativa toda hora basicamente o escudo. Isso é muito top. A gente consegue se proteger e alternando, né? Entre nave, escudo e também o módulo ativo. Nave, escudo e módulo ativo. Toda hora a gente tem algum tipo de defesa, independente como, né? E aqui a gente vai tancar um Dagon, né? A gente tá tancando um Dagon e o Mender lá no final do mapa atirando na gente, mas aqui não vai dar nós não. Aqui, infelizmente, a gente vai de Vala. Beleza, e na segunda gameplay aqui, a gente tá no mapa Dreadnought. Pelo menos aqui é um mapa mais apertado, né? Eu acredito que seja melhor para ele, porque a gente consegue se defender mais. Só não vi aquele monte de bode, né? Se não vir aquele monte de bode, tá bom. E também a gente tem escudo toda hora. A gente, se tiver um bode no nosso time, a gente consegue proteger, mas eu vou evitar combate direto com o bode. Claro, se não tiver outra opção, daí né, vai ter que ir pra cima, né? Mas do contrário, eu vou evitar combate direto com o bode. Vamos aqui no sinal. Ele é bom também para poder pegar sinal, né? Porque ele consegue proteger. E se alguém atravessar o seu escudo, você ativa o phase shift. Simples. Aqui eu vou ativar o escudo para proteger meus aliados. Importantíssimo. Proteção dos aliados. Aqui. Eu vou usar o. No caso, ativou um Clock Unit que eu tô usando. No caso, eu tô furtivo durante um tempinho. Eita, é no Nether, eu achei que era um Mender. Mas tá bom. Beleza. Eita, não mataram esse Nether ainda. Vou ter que matar. Vamos ver se eu vou matar. Ah, mataram, boa. Agora que eu ia pegar aqui o pegado, beleza. Deixa eu avançar aqui. Eu vou pegar esse sinal aqui da esquerda, boa. Deixa eu ver. Ah, o mano já tava aqui. Deixa eu ativar. Boa. Eu sabia que ia vir tiro na gente. Pelo menos eu conseguia aí proteger um pouco o nosso aliado, né? Tem um Typhon ali. Eita! A nave Thor. É a nave Thor? Eu acho que é a nave. É. Meu escudo tá quebrado. Então, eu não vou ativar a habilidade, tá? Porque o meu escudo está quebrado. Eu vou esperar um pouco. Pronto, saiu o efeito da nave Thor. E tacaram a nave Thor na gente de novo. Eita, tudo isso é para evitar da gente usar o escudo toda hora, pô. Tem que esperar sair o efeito negativo do escudo de novo, né? Pronto, agora a gente pode usar o escudo novamente. Se não vier mais uma nave Thor aqui, né? Agora vamos pegar esse farol aqui do meio. Se vier alguém, pelo menos a gente tá sem efeito de nave Thor. A gente, se não tiver o escudo, tem o phase shift, né? Isso que é bom nesse robozinho. Tem escudo toda hora, mas se faltar o escudo, tem phase shift. E o retribution dele até que tá bom, viu? Pelo menos fazia tempo que eu não jogava com ele, então eu não lembro direito como que era o dano, né? Do retribution no auge dele. Mas não tá fraco, tá? O retribution dele não tá fraco. O meu Nemesis tá MK2 level 1 e as armas tá MK2 level 6. Bom, isso aqui é um Typhon, eu acho, né? Aquele Typhon daquela hora. Eu não vou avançar, tá? Porque se eu não me engano, é esse carinha aqui que tem a nave Thor. Então, se a gente avançar, pelo menos sozinho, né? Não dá, não. Eita. Agora eu vou ter que avançar. Bom, acertei. Boa, matado. Se ele não morresse para o nosso aliado aqui, a gente levaria no retribution. Beleza, pegamos o farol aqui da esquerda. Estão tacando em mim. Eita, que nem vi. Eu nem vi esse maluco aqui. Caramba, eu não vi. Usei o phase shift, boa. Agora eu vou usar o escudo, boa. E agora eu vou dar um retribution nele. Sacanagem, só que eu não peguei a kill. Eita, não morreu? Caramba, mano, não morreu. Ele vai matar a gente ainda, caramba. Mas como vocês podem ver, né? Ele é um robozinho até que bom para poder defender farol. Claro que se vier bode para cima de você já era, tá? Ele é divertido de se jogar.
sabendo usar. Ele vai ter um escudo infinito, praticamente, né? Se você alternar entre um phase shift, escudo e nave. Ainda mais se você tiver a habilidade trapaceiro T4, né? Que dá, se eu não me engano, diminui 31% a redução do tempo de recarga. Então é muito bom. Douglas, esse é um robôzinho para poder combater o meta? Bom, se você for para jogar sério, eu não recomendo, tá? Mas para se divertir, é top de se jogar. É legal, enche bastante o saco. Principalmente se os inimigos não tiver quebra escudo, né? Daí você se sai muito bem de várias situações. Por causa do escudo dele, é muito escudo. É escudo toda hora, né? Basicamente, sabendo usar, você tem escudo infinito. Eu achei essa parte top. Mas é aquilo que eu falei pra vocês, né? Contra o meta, as cobrinhas que tá usando quebra-escudo, contra a bode, contra até o Link se colar em você. Se vier pra cima e colar em você, já era. Crises, né? Tudo que tiver no meta, infelizmente, ele não vai aguentar. Mas, pra se divertir, é até que um robozinho legal de se jogar. No caso, pra coleção, eu faria. No caso, eu fiz. Foi mais pra coleção, pra poder fazer vídeo, né? Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado, tá? Vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo ou a próxima live. E falou!